Viver sozinho. Precisava de Assim, ó. Tá fazendo lá, menino? Faz a boquinha, faz. Não conseguia nem marcar uma consulta. Você vai ficar fazendo pra você, ela fazendo aqui? Consulta com o dentista pra terminar. Faz a boquinha, papai faz. Você é muito bonito. Quer mais? Faz a boquinha, papai faz. Faz aqui, ó. Aqui pra câmera. Faz a boquinha assim, ó. Faz a boquinha, então faz a boquinha. Faz a boquinha então, faz a boquinha pra ela. Faz a boquinha assim, ó. É, neném. Faz a boquinha então. Namora, papai, namora. Ó, ó. Assim, ó. Papai. Olha lá. Faz a boquinha. Faz um tempo que eu